e à forma como está construída, mas também por causa do seu poema. Na última quadra, chega-se a ouvir que o poeta, o estudante, não se importa de viver uma vida miserável sem ter pão para comer e de morrer miserável, desde que consiga beijar a sua amada. Vamos ouvir o fado dos beijos. Num ramalhete de beijos.